tudo bem com vocês? Hoje eu fiz minha primeira slime, então o nome da minha produção. Produção, traga aqui. Nós vai pegar slime e já volto com vocês. Aqui é a minha slime que eu fiz. E ela é bem pequenininha, mas eu gostei do resultado. E não, é mais ou menos ficou bom e não gruda, né, ver? Deixa eu mostrar aqui. Produção. Ó. Olha. Esse foi o resultado. E aí não gruda, galera. Senta Só lá, pra você ter- senta lá, só senta pra lá. você ter certeza, olha. Olha. Só pra você ter certeza, olha. Tá vendo? Joga em cima do sofá. Olha, tá vendo? Olha. Pode tirar. Vou tirar, senão minha... A cama também não gruda. Não gruda nada. Não gruda bem no celular. Olha. Boa. Esse celular não é nosso. É da minha mãe. Já deixa o seu like. Se inscreva no canal e ative o sininho para receber todos os vídeos novos. Fui!